O BAEP e o GAECO prenderam agora pela manhã mais um homem suspeito de participação no assalto às agências bancárias em Araçatuba. Foi durante uma operação na região de Campinas. Nós vamos abrir novamente a nossa janela da notícia. E está aqui ele, Joca Maluli, trazendo a informação como destaque aqui no programa. Joca, é com você. Bom dia. Bom dia, Sandro. Bom dia quem nos acompanha. Exatamente, mais uma prisão aí relacionada ao mega assalto de Araçatuba em 2021. Isso aconteceu hoje, como você já falou, né, numa operação na região de Campinas, mais especificamente em Valinhos, que é uma cidade ali próxima de Campinas, comandada pelo BAEP e pelo GAECO também do Ministério Público. Eles já estavam ali em busca desse homem, que na verdade o foco principal ali eram as investigações com relação a alguns ataques que aconteceram a policiais militares na região de Campinas em 2006. Então, como parte dessa operação, para achar os responsáveis, tinha alguns mandados de busca e apreensão previstos nessa operação para hoje, até chegar na casa, na residência desse homem. Né? Esse homem ele estava foragido da polícia desde 2005. Ele já estava cumprindo pena em um presídio aqui de São Paulo por tráfico de drogas e ele teve o benefício da saidinha em 2005 e não voltou mais. Dali para frente ficou foragido da polícia, em 2006 se envolveu nesses ataques às polícias militares na região de Campinas e 2021, ele era um dos envolvidos no mega assalto aqui em Araçatuba. Durante o mandado de busca e apreensão, os policiais encontraram armas de fogo, equipamentos ali usados também durante roubos a bancos e tudo mais, como uniformes e tudo mais, e outras ferramentas. E esse homem vai seguir agora para a prisão. Ele já tinha cumprido pena por roubo a banco em Minas Gerais e agora cumpria pena por tráfico de drogas aqui em São Paulo e, como eu disse, já estava indo no benefício da saidinha quando ele não retornou mais. Então é mais uma prisão, né, de um criminoso aí importante do estado de São Paulo, e Araçatuba região e também Campinas e região respira um pouco mais aliviado, porque quando você pune, né, as pessoas que participaram de crimes que amedrontaram a cidade e a região, dá uma certa sensação de que não há tanta impunidade quanto a gente pensa. E agora, Sandra, eu vou chamar aqui, só pra gente relembrar como que foi o mega assalto em 2021 em Araçatuba, para as pessoas que não se lembram dos detalhes. O mega assalto foi durante a madrugada do dia 30 de agosto de 2021 em Araçatuba. Criminosos aterrorizaram a cidade. Moradores foram feitos de reféns e usados como escudo humano. Os bandidos explodiram as agências da Caixa Econômica Federal e do Banco do Brasil no centro da cidade. Dois moradores foram mortos durante a ação dos bandidos. Um homem que foi feito refém e outro que tentava filmar a ação dos criminosos. Três assaltantes também foram baleados e mortos pela polícia. Em janeiro deste ano, um outro homem suspeito de financiar o mega assalto morreu após uma troca de tiros com a polícia militar em uma rodovia de Goiás. Ele foi preso em novembro de 2021 após o crime, mas foi solto logo em seguida. Ao todo, 18 pessoas foram denunciadas, mas 9 foram absolvidas pela Justiça Federal por insuficiência de provas. Os outros 9 réus foram condenados a penas que variam de 40 a 65 anos de prisão em regime fechado. O prejuízo causado foi em torno de 17 milhões de reais. Prejuízo financeiro, né, Sandro? Porque o prejuízo para a sensação de segurança pública das pessoas de Araçatuba e do país como um todo, porque esse caso teve repercussões internacionais, né? É quase imensurável. Então, quando a polícia realiza esse tipo de ação, de mandado de busca e apreensão, realmente coloca no lugar onde essas pessoas pertencem, que é atrás das grades, consegue contribuir com a percepção de segurança pública. Lembrando que além dos presos que a gente já mencionou aqui e dos desdobramentos, né, das investigações, na semana passada o BAEP lá na região de Boituva também prendeu mais um suspeito, né, de envolvimento no mega assalto em Araçatuba em 2021. Esse homem que também já tinha outras passagens, né, outros envolvimentos com outros crimes e que foi que possivelmente foi um dos financiadores, porque afinal de contas quem se lembra que foi uma operação gigantesca que custou
custou muito dinheiro, inclusive na contabilidade final. Eles gastaram mais do que eles previam, né? Porque eles imaginavam que iam conseguir roubar um valor muito maior, mas devido aos dispositivos de segurança do banco e também à eficiência da polícia, o impacto financeiro foi menor do que eles esperavam. Mas mais um homem foi preso na semana passada. Então, realmente aquela sensação, né? Quando passou o mega assalto, eu confesso para você que eu não imaginaria que a gente iria continuar vendo tanto tempo depois pessoas sendo presas e a polícia ainda agindo firmemente por entender a necessidade de realmente dar importância para um crime tão grandioso como esse, que parecia coisa de filme, né? Mas quem sofreu na pele, quem estava em Araçatuba, graças a Deus eu não estava na cidade no dia, mas sei de amigos que estão assim, traumatizados até hoje com o que foi aquela noite aqui em Araçatuba. É, com certeza, um trauma muito grande. E a justiça, a polícia está de parabéns aí pela investigação. Parece que não vai parar mais, né? O número de presos aí que participaram desse mega assalto. Agora, por outro lado, tem que a justiça também mantê-los bem presos, né? Tem que... Você viu aí, os dados mostram, né? Os números mostram que 9 foram condenados e 14 foram inocentados por falta de provas. Essas são as leis, né? Faltou prova... mesmo sabendo, quase certo que o sujeito participou, mas não tendo prova, esses grupos são bem organizados, né? O pessoal arruma bons advogados, acha uma brecha aí, boa defesa, e acaba indo para a rua de novo. E engana-se muitas vezes quem acha que vai, mesmo cumprindo a pena, vai voltar para as ruas e vai se arrepender. Não, porque eles acham que isso daí traz um retorno muito grande para eles, né? E a gente viu, ó, esse daí que você falou, esse preso aí estava em saidinha temporária. Essa saidinha temporária também está de brincadeira com a gente, né? A justiça está de brincadeira com a gente. Pelo amor de Deus, quem acorda cedo, paga os seus impostos, vai trabalhar assim, ó. Se mata aí de trabalhar para pagar os impostos, pelo amor de Deus, vão rever essa saidinha temporária. Eu não estou falando que, não, porque tem preso que realmente cumpre a saidinha, vai, está querendo se reintegrar à sociedade, vai seguir aí, vai trabalhar, né? Vai seguir honestamente. Agora, muitos acabam saindo para fazer o quê? Participar de mega assalto. Para participar de outras coisas mais. Então, pelo amor de Deus, tem que manter presos aí, tem que ter uma lei mais severa, mais dura aí, porque senão a população não aguenta mais, né, ficar pagando pato. Muito obrigado, Joca, pelas suas informações. Qualquer momento a gente chama com mais notícias aqui da nossa região.